Aí, ó, viemos fazer aqui esse serviço do telhado aí, ó. O vento dessa chuva que veio aí, um vendaval desmantelou esse telhado todo aqui e a gente veio fazer a reforma novamente aqui, ó. Agora a gente já fez aqui a parte mais difícil. Olha aí, ó, fizemos o beiral aqui todinho, colocamos forro, colocamos a tabeira, já colocamos a paulistinha cobrindo aqui o acabamento do telhado. Pronto, agora a chuva voltou nós para correr do serviço. Agora é só esperar o tempo melhorar para nós vir fazer a conclusão. Esse outro aqui também tem que ser refeito tudo. O vento desmantelou tudo esse serviço. E a Edificações Portela, JP Portela Edificações, veio concluir aqui esse servicinho aqui. Mas ficou legal. A parte mais difícil já foi feita. Em nome de Jesus vai dar tudo certo. Molhou o celular todo na chuva, né? Um pouco meu celular tá cheio d'água. Depois descarrega rápido, tá tudo aceso, senhor. É porque eu tava no vídeo. Aceso ainda.